Aumentar tamanho de texto. Autoridades de Unidos por Morelos Y de la Fundação Proviva realizaram la entrega de 8 viviendas para um igual número de famílias ao município de Temuac. Essas acciones formam parte de los trabalhos de reconstrucção que o governo del estado implementou para que las personas cuyas casas fueron calificadas como pérdida total a raiz del sismo del 19 de septiembre puedan recuperar su patrimonio. Ala fecha Unidos por Morelos mantém em processo de construção de mais de 600 viviendas. Y ha concluído Y entregado 172. Durante la entrega de casas, Alexis Ayala Gutierrez, coordenador operativo do órgão Unidos por Morelos, informou que las viviendas que hoje se entregaram se realizaram com recursos del estado de aqui e o Fonden de Jafuera-los a afectados de esta zona. Explicou que mediante Unidos por Morelos a las famílias se le otorgaram 120 mil pesos, recursos que se potencializaram com la Fundação Proviva para lograr la construção de uma casa de 48 metros quadrados que consta de 2 recámaras, pano e Y sala comedor. Aqui se estão construindo 22 casas de las quais 18 são com fundos de Unidos por Morelos Y4 mais de Fonden. Oi, com la entrega de estas laves estamos constatando como la gente está recuperando seu patrimônio, destacou. Hilda Abram, uma de las beneficiadas, agradeceu ao governador Graco Ramírez o apoio, de a que dijo graças a él recuperou sua casa. Se nos ha cumprido, muitas graças por hacer realidade mi sueño, espreó. Por sua parte, Dona Alba Candelária reconheceu o esforço del equipo de Unidos por Morelos Y de la Fundación Proviva. Nunca los voy a olvidar, graças por seu trabalho, e eu penso que já não iba a ver mi casa pero aqui está, apontó. Finalmente, Ayala Gutierrez recalcou frente a la famílias beneficiadas, é o compromisso del governo del estado para cumprir com la entrega de viviendas hasta é o último dia de la administração.